hoje, com o nosso posicionamento, com a nossa maneira de viver, estamos escrevendo a nossa história. Inspirados nas vidas desses grandes homens de Deus, que deixam com seus exemplos e coragem pegadas nas areias do tempo, mostrando que nós também podemos fazer com que nossas vidas sejam sublimes, deixando marcas para outros que, se houver tempo, virão após nós. Os nossos irmãos da igreja primitiva iniciaram esta história, dando até mesmo as suas vidas por amor a esta palavra. Agora nós estamos escrevendo os capítulos finais. Estamos vivendo no apagar das luzes da última era da igreja, que embora seja a mais negra de todas, é a mais gloriosa, pois temos agora a revelação de toda a palavra e uma mensagem que nos aponta o caminho certo para o céu. Decisão precisa e correta, e é o meu caminho, porque nestes momentos de decisões, uma vasta porção dos céus esperam por ti. Que gloriosa decisão tens feito, e isso por si mesmo é o que fará cumprir a tremenda vitória no amor divino.